Olá pessoal, hoje eu quero falar com vocês de um experimento, o caso do marshmallow. O que que o pessoal fez? Eles colocaram crianças de frente para um marshmallow e o desafio para essa criança era: se ela esperasse 15 minutos para comer aquele marshmallow, ela ganhava mais um. E aí, o estudo provou que algumas crianças esperou para depois ganhar mais um e várias outras não, já preferiu comer um marshmallow de cara ali. E o que que eu quero convidar vocês a pensar? Eu fiz esse experimento com a Lívia e eu dei para ela um chocolate. Falei: Lívia, se você esperar até de noite, você vai ganhar mais um. Ela é muito nova, ainda não deu para falar qual é de tempo. Só que eu exagerei, né? Era de dia para de noite, era algumas horas, não 15 minutos. E ela pegou aquele chocolate, ela quer saber, não quer outro chocolate não, e foi comer o chocolate. Outro dia eu repeti com ela. Falei: Lívia, olha, eu tô te dando um chocolate. Se você esperar até de noite, você ganha mais um. Ela ia lá, pegava o chocolate, colocava lá de novo. Pegava, colocava de novo. Até a hora que ela conseguiu esperar. Ela esqueceu do chocolate. Conseguiu esperar e depois ganhou mais um. Então, o que que eu quis ensinar para ela? Que se ela esperar mais para um tipo de atitude, ela tem uma recompensa maior. Que é o experimento do marshmallow. E aí eu convido vocês a pensarem na vida de vocês e na empresa de vocês. Na vida, o que você espera mais um pouco para depois você pagar à vista e comprar mais barato? O que você consegue esperar de uma recompensa que depois, além de sair mais barato, você faz no momento certo? Seja aquela compra, uma coisa de diversão ou seja um investimento. E na empresa de vocês? Também, às vezes, trocar um carro, por exemplo, pode ser esperado. Às vezes não é uma coisa urgente, talvez não é tão necessário. Às vezes a gente não aguenta esperar, compra antes da hora, né? Não tem um planejamento adequado e acaba pagando mais caro. E para a empresa ter um sucesso, é muito importante ter um planejamento de aquisições, de retiradas e seguir, né, esse planejamento. Quanto mais você conseguir protelar uma compra, você vai ter mais êxito, você vai economizar mais. Claro, às vezes você está falando de investir numa ferramenta, numa máquina, numa coisa que vai aumentar a sua produção, aí o conselho já é outro. Por exemplo, vamos falar de fotovoltaica. Quanto mais rápido você investir num sistema fotovoltaico, e muitas empresas estão fazendo isso com financiamento, e troca o valor da energia solar pelo financiamento. Então é um investimento para fazer mais rápido. Ah, mas eu não tenho dinheiro, não consegui o financiamento, eu vou tirar um capital que eu estou precisando desse capital. Já não é uma boa estratégia. Então, o convite aqui para vocês, para encerrar o assunto de hoje, é: qual será a hora certa de eu fazer um certo investimento, de adquirir determinada coisa ou simplesmente uma retirada para um lazer, uma coisa pessoal? Será que se eu esperar um pouco mais para fazer esse investimento, ele vai ser mais efetivo? Vai ser mais correto? Vai ser mais econômico? Então a reflexão é: muitas das vezes o esperar significa economizar. Pense nisso aí e faça o experimento do marshmallow com você mesmo e depois me conta qual que foi o resultado. Um grande abraço, pessoal!